Faixa 2 já correu para começar a segunda ronda da Encourager. Ficha 6 também já lá está. Com 1 também. Ficha 10, vamos embora. Ficha 9. Ficha 12 também já lá está. Vamos. Vamos embora, 3 minutos e 15, vai! Pista 7 já chegou lá também, vamos! Vai lá, já temos as equipas todas na segunda roda de Zen Klinger. Pista 2 arranca para a terceira roda. Pista 10 e 12. Seis também já estão os robôs da terceira roda. Sete minutos e meio, vamos embora!